Olá, aluno do projeto Torne-se Programador. Vamos para mais uma aula e a aula de hoje a gente vai aprender sobre HTML. Tá legal? Então a gente está entrando aqui agora, HTML, tá certo? Bom, galera, o que que é o HTML? Em si, quando você entra em alguma página, por exemplo, o site do Torne-se Programador, você tem toda essa parte visual aqui. Tá legal? Então, essa parte visual, as imagens onde você está vendo, o texto aqui, ó, o título, o botãozinho, tudo isso é formado por um template chamado HTML, tá? O que que é o HTML? Ele é uma linguagem universal para o teu browser, tá? Então, todo browser, ou seja, todo Chrome, todo o Firefox, que eu devo ter aqui, ó, o Safari ou o Internet Explorer, todos eles leem aí uma linguagem universal para começar a mostrar os dados para você. Ou seja, HTML ele é uma linguagem de template, tá? Então assim, você mexe nele, você programa algumas coisas neles para ele te mostrar um template ou mostrar para você uma carinha bonita aí, né? Mostrar a tela de um website ou de um aplicativo ou de um jogo que agora também dá para ser feito com HTML, tá certo? Então, o que que é o HTML em si assim, ó? Vamos dar uma olhada aqui para a gente ver o que que é o HTML, as tags de HTML. Então, aqui eu estou no site do Torne-se Programador, eu vou clicar com o direito aqui e vou ir em View Page Source ou Exibir Código Fonte, tá certo? Quando eu faço isso, ele me mostra todo o meu código HTML, tá vendo? Então ele me mostra aqui, ó, que o título da minha página, por exemplo, Projeto Torne-se um Programador, que é o título que vem aqui, ó, vem nessa seção title aqui, ó, dentro de head, tá vendo? Aqui eu tenho outras meta tags, aqui eu tenho os links, que são os meus arquivos embedados, aqui eu tenho um negócio que chama de Open Graph, né, que é o meu OG, e aí aqui eu tenho outras tags aqui que eu vou explicar para vocês agora. Certo? Então, isso aqui é um HTML e esse HTML forma esse site. Legal, né? Então tá. Para a gente criar uma estrutura básica de HTML, como que a gente faz? Tem aqui agora no código que eu estou criando para vocês. Eu criei uma pasta nova aqui, que é Aprendendo HTML, e aí esse daqui é o básico de um HTML. Então, a primeira coisa que você precisa fazer para gerar um HTML é colocar a tag HTML, certo? Fecha HTML. Nos exercícios anteriores que eu criei com vocês, eu simplesmente criei lá o script, certo? E aí vocês colocavam um código do JavaScript aqui dentro, não é isso? Então, agora eu vou mostrar para vocês o HTML completo. Então, como você vai gerar a estrutura completa do HTML? Então, tá. Primeira coisa que vocês precisam fazer é isso: criar aí a tag HTML no início e no final. Esse é o básico aí para começar a ter uma seção HTML, certo? E aí depois você tem agora o quê? Uma outra tag aqui que é utilizada, que é a tag head. Isso daqui é tudo que vem lá no início da tua página. Lembre-se sempre de abrir uma tag e fechar essa tag, tá certo? Tá legal. Então você fez isso daí, agora isso é tudo que vai no header da sua página, ou seja, no topo dela. Então se vocês olharem aqui nesse código fonte, o head é tudo que tem no topo dela. Então são metas, são informações de encode e são títulos ou includes que você vai fazer, certo? Então isso é o topo, certo? É o header dele. Beleza? Então tá. Feito o header, uma das outras tags principais é o title. Certo? Então, o title aqui, ó, eu vou dar o nome para o título da minha página como HTML base. Certo? Perfeito. Agora, depois que a gente já tem aí o nosso header, agora a gente precisa criar o nosso corpo, aonde vai o conteúdo do nosso HTML. Para isso, a gente cria uma tag chamada body. É nessa tag aqui, body,
que ele vai todo o seu conteúdo, certo? Todo o seu texto, todas as suas imagens, todos os seus links, todas as suas interações, vai dentro desse corpo aí, que é o body, tá certo? Se eu fosse colocar algum script embedado, ou se eu fosse fazer algum script na minha página, normalmente a gente coloca o script ou aqui no header, certo? A tag script. Opa, script. Certo? Ou a gente coloca a tag script também no final da página. Depende de como a gente, no final, não, dentro do corpo, né? Mas no final aqui do meu corpo, certo? Mas tudo depende de como que você está construindo o seu HTML. Se você está construindo o seu HTML que alguma ação JavaScript você precisa fazer antes que a página seja carregada, então você coloca ele na seção de head. Caso você precise fazer depois que a página já carregou, então você coloca ela no final da seção do body. Tá certo? Então tá. Bom, vamos criar alguma coisinha aqui básica só para vocês verem com texto, ó. Esta é minha página básica, opa, básica de HTML. Certo? Então eu criei aí uma página basiquinha de HTML. Vou aqui abrir o meu código no browser. E aí a gente vai dar uma olhada aí para ver como que ficou isso daqui. Então tá aí. Notem que o encode dele ficou totalmente feio aí, né? Ficou todo errado. Então está os acentos aí não está funcionando legal, tá certo? E aí como que a gente arruma isso no HTML? A gente precisa arrumar isso daí, por quê? Porque a gente está fazendo uma página em português e não uma página americana, né? Por exemplo, se a gente tivesse fazendo uma página em inglês, não tem acento, não teria esse problema. Como a gente está fazendo uma página em português, a gente tem um acento, então a gente precisa falar o tipo de encode que a gente vai utilizar para o nosso programa, né? Ou para a nossa página. Então, qual que é o tipo de encode que a gente costuma utilizar? Normalmente, quando você está em Windows, você usa um encode chamado ANSI. E quando você está em Unix, você usa um encode chamado UTF-8. Tá certo? Então, se você colocar o UTF-8 e não funcionar, você coloca o ANSI que vai funcionar, tá? Então, isso depende do sistema operacional que você está utilizando. Ah, eu não sei o que que é encode. Então, você pode vir aqui no Google e procurar assim, ó, tipos de encode. E aí, ele vai trazer para vocês aí, ó, alguns encodes aqui, ó. Por exemplo, cliquei aqui no HTML encode, ele me mostra aqui, ó, meta char7 HTML UTF-8, né? Então, eu vou pegar esse encode aqui e vou colocar o meu encode na minha página, na seção de head, tá vendo? Na seção de head. Então, na minha seção de head, eu vou colocar o meu encode UTF-8, tá? Ah, eu quero saber os tipos de encode que eu tenho. Deixa eu ver se aqui ele me mostra. Ó, ele me mostra o ISO, tá vendo? Me mostra o UTF-8. Tem outro que é ANSI também. Aqui ele não está me mostrando todos esses tipos. Vamos ver se tem um outro aqui que me mostra. Isso é outra coisa. Charset sending codes. Code. Aqui. Não. Isso. HTML, vai, vamos colocar assim. Olha lá, aqui ele mostra o ANSI, que é um tipo, outro aqui que é outro tipo, tá vendo? UTF-8, então esses são alguns tipos de encode que a gente tem. E aí a gente pode colocar aqui um jeito como a gente está fazendo. Então, no caso, se eu tivesse usando o formato de HTML4, ó, eu poderia usar dessa forma. Agora, se eu vou usar o HTML5, somente isso daqui já serve para mim, tá vendo? Então aqui, ó, eu tenho que colocar alguns elementos a mais quando eu estou usando o HTML4 e não 5. Aqui ele tá vendo? Tá mostrando alguns tipos de encode. Olha que legal, tá vendo? Então, fazendo uma pesquisinha básica na internet, a gente acha aí alguns tipos de encode e ele mostra pra gente a diferença de um para o outro, tá certo?
Então tá. É, voltando aqui no nosso HTML, a gente colocou aí agora o charset de UTF-8, certo? Mexendo no encode da nossa página, para que ele funcione os acentos, tá certo? Então agora eu vou dar um refresh aqui na minha página. Tá aí. Essa é a minha página básica de HTML. Então já está funcionando aí bonitinho o meu HTML, já com o meu encode certo, certo? O meu encode com acento. É, bom, deixa eu colocar o carregador aqui, porque está acabando minha bateria. Só um minuto, pessoal. Aí, prontinho. Então tá. É, bom, beleza. Agora a gente já fez aí o charset, né? Acertou aí o nosso encode. É, agora vamos fazer alguma outra coisinha aqui mais legal. Existe uma outra tag aqui, que são o quê? São tags para formatar a tua página, né? Para deixar a tua página mais, mais elegante ou com alguns conceitos aí mais legais, assim, mais bonitos, né? Então, tem uma tag aqui que chama H1, que ela faz o quê? Ela escreve um texto maior, como se fosse um título mesmo de uma página. Eu vou colocar essa tag, esse texto que a gente criou, dentro dessa tag H1, certo? Vamos ver o resultado. Então tá aí. Essa é a minha página básica de HTML, tá vendo? Então, ó, isso aqui é onde eu vou mostrar o corpo da minha página. Então o body aqui, ó, é isso daqui que a gente tá vendo, certo? O header, o title, é isso daqui que a gente tá vendo, certo? E o header é tudo que carrega antes. Se eu pegar esse charset e botar dentro do body, vai funcionar? Funciona também, certo? Porém, o correto de deixar meta tag e includes é normalmente no header, certo? Eu coloco alguma coisa no meu body somente se eu quero fazer com que isso carregue depois, certo? Normalmente a gente coloca os scripts no final da página, porque os scripts alguns arquivos são muito grandes, e aí para fazer com a sua página deixe um pouco mais de performance, a gente acaba colocando isso um pouco mais para baixo, tá? Mas normalmente, os includes que a gente faz de CSS ou meta tag, esse tipo de coisa, a gente coloca dentro da tag head, tá certo? Então, galera, esse aqui é o básico para quem precisa criar uma estrutura HTML, tá certo? Tá legal. É, agora, vamos mostrar aqui alguns elementos. É, o HTML, ele é separado por elementos inline e elementos em bloco, tá? Então, assim, o que é um elemento inline? É um elemento que não quebra a linha, que não faz um BR, tá? É, e o que não é um elemento em bloco? Não é um elemento em bloco, inline, né? É, são elementos que não quebram linhas. Então, por exemplo, aqui, ó, se eu colocar aqui um span, o span não é um elemento de bloco. E aí, ó, se eu fizer isso aqui, ó, span... texto, opa, texto de teste, certo? Então se eu fizer isso daqui no reload, vocês vão ver que ó, span e texto de teste ficou na mesma linha. Porém, o div já é um elemento de bloco, ele quebra a linha. Então, ó, div, ah, aqui eu não fechei isso, né? E fecha div. Agora, eu vou colocar aqui, ó, div... melhor, aqui eu vou colocar span elemento inline. E aqui eu vou colocar aqui, ó, div elemento de bloco. Tá vendo? Então a div, ele quebra, melhor, tirar aqui, ele quebra uma linha, certo? Sendo classificado como elemento de bloco. E o span, ele continua na mesma linha, considerado aí como elemento inline. Vendo? Então essas são umas das características de alguns elementos que você utiliza no HTML, certo? É, bom, outra coisa interessante que a gente pode ver aqui, ó, é o que? Nas aulas anteriores que eu expliquei para vocês, eu falei também sobre o BR. Ah, ó, olha aqui, ó, o H1 também é um elemento de bloco, tá vendo que ele quebrou a linha? Tá.
Eu falei para vocês também sobre o BR lá nas aulas anteriores, por quê? Porque eu utilizava aqui alguns exercícios com vocês, por exemplo, aqui, ó, colocando o BR no final. E o que que era esse BR? Document.write e o BR. Esse document.write, nada menos que ele fazia era escrever aqui dentro do body, certo? E esse BR que eu mostrava para vocês aqui, ó, era simplesmente para quebrar uma linha. Então, ó, eu vou pegar um texto aqui. Pegar um texto genérico e vou colocar lá no meu HTML. Certo? Coloquei esse texto aqui. Notem que esse texto ele ficou direto, ó, tá vendo? E ele não quebrou linha aqui. Ó, como é que ele ficou? Tá vendo? Então, para que que serve o BR? O BR serve para quebrar linha aqui no HTML. Então, eu quero dividir essas linhas aqui. Ó. BR. Não adianta eu dar Enter aqui, ó, e achar que esse Enter vai se refletir no meu HTML. Ele não reflete. Ele reflete somente pela tag BR. Então, se eu quero pular várias linhas do jeito que está aqui, eu tenho que colocar vários BRs, tá vendo? Não precisa nada eu fazer isso daqui. Se eu quero pular linha aqui, ó, é simplesmente pela estética do meu HTML e não necessariamente que isso vai refletir aqui no meu HTML feito renderizado, né? Então, tá vendo? Eu quebrei as linhas aqui, ó, utilizando a tag BR, certo? Então, é para isso que serve essa tag BR que eu mostrei para vocês aí em alguns exercícios lá no começo, quando a gente começou a ver aí o básico de programador, certo? Então aqui, ó, vocês começam a entender agora por que que eu utilizei o BR lá, tá certo? Bom, esse texto aqui, ó, se eu quisesse não deixar ele somente numa linha em volta aqui, eu poderia quebrar ele em várias linhas, tá vendo? Ó, quebro ele em várias linhas e aí deixo ele aí mais compacto, tá vendo? Bom, uma outra coisa que a gente pode ter aqui também, um outro elemento de bloco, que é utilizado muito para texto, são alguns elementos que são bem utilizados para texto, né? Eu vou explicar esses elementos para vocês, que é o P, vou fazer aqui um comentário em HTML, né? Então, para escrever esses textos para vocês. Então, isso aqui é um comentário em HTML. Então, tem aqui, ó, o P, que é igual a parágrafo. Então, ó, tag P, que a gente utiliza para parágrafo. Tem outras tags aqui, que é a tag B, que a gente utiliza para deixar a página em negrito, então seria bold, né? Ou negrito. A tag I de italic ou itálico, né? Opa. A tag U de sublinhado ou underline, certo? Que a gente utiliza aqui. Legal? Então, essa daqui são algumas tags básicas aí para quem vai utilizar o texto. Então, por exemplo, eu quero esse lore Y aqui, ó, em negrito. O que eu posso fazer? Utilizar a tag B, certo? Que é um elemento inline, tá? Ele não é um elemento em bloco, certo? Fiz isso daqui, dei um refresh na minha página. Opa, eu não fechei aqui a minha sessão do B. Dei um refresh aqui, ó, tá vendo? Só o lore Y ficou aqui, ó, em negrito, tá vendo? O resto não ficou em negrito, certo? Agora eu quero colocar aqui a palavra simplesmente sublinhado. Então, U, fecho U, certo? Coloquei só ela sublinhada, tá vendo? Eu quero colocar aqui simulação em itálico. Somente essa palavra em itálico, tá
Tá vendo? Agora uma outra coisa, a gente usou todas essas aqui, agora eu quero deixar isso aqui inteiro em um parágrafo. Então, eu crio um parágrafo. Vocês vão ver uma coisa também que é indentar o código. Como eu já falei para vocês várias vezes, o HTML também precisa ser indentado, tá vendo? Então, o que que eu tive que fazer aqui, ó? Criei uma seção head e indentei. O que que é indentar? É dar um espaço aqui para a gente visualmente conseguir enxergar que esse HTML está iniciando aqui e fechando aqui. Esse header está iniciando aqui e fechando aqui, tá vendo? Esse title, como tem pouca coisa, está na mesma linha. Esse daqui é o body que começa aqui e fecha aqui. Por isso é importante indentar o seu código, ou seja, não deixar o seu código dessa forma aqui, ó, que vai ficar muito mais difícil de você ler e entender o que que está dentro do que aqui, certo? Então, o seu código indentado facilita a leitura. Aqui eu criei um P, certo? Um parágrafo, e deixei todo o meu texto dentro do meu parágrafo. Quando eu crio um parágrafo, eu não preciso ficar quebrando várias linhas. Então, eu vou tirar essa quantidade de linhas aqui, eu vou deixar somente uma quebrada, e aí eu crio o parágrafo que ele vai quebrar a outra aqui, que vai ficar um elemento em bloco. Então, ficando mais bonitinho aqui, certo? Bom, vamos lá. Outra coisa que eu posso fazer aqui, eu já usei a tag P, eu já usei a bold, já usei a italic, já usei a underline, certo? Então, usei todas as tags que eu tenho aqui para formação de texto. Então, tá vendo? Eu posso fazer meu texto bonitinho aqui, como no Word, utilizando simplesmente o HTML, certo? Outras coisas que a gente tem no HTML que é importante são os atributos, certo? Então eu posso aqui, ó, dar um nome de atributo para cada um desses elementos aqui. Então, por exemplo, eu quero falar que esse meu H1 aqui, ó, ele tem o ID, que é o nome de spam, certo? Quando eu falo isso daqui, eu consigo fazer uma coisa o quê? Utilizar um código JavaScript para pegar esse elemento da minha página, certo? Então, se eu simplesmente vier aqui no final da minha página, por quê? Se eu colocar no início, essa spam aqui não vai ter carregado. Então, se eu for aqui no final da minha página, ele já carregou aqui, já tem esse spam. Então, se eu simplesmente vim aqui e fazer aqui, ó, script, e colocar aqui um comando JavaScript que chama document.getElement. By ID, eu consigo buscar esse elemento HTML pelo ID dele. Então, ID spam, certo? E vou aqui dar um alert do conteúdo que está dentro dele, certo? Alert do conteúdo que está dentro dele. Ponto inner HTML, certo? Então, olha que interessante, ó. Eu simplesmente mostrei o spam, dois pontos, que é o conteúdo que está dentro de um elemento HTML que eu dei o nome dele de spam, tá vendo? Então o ID dele é spam, eu consigo pegar ele por JavaScript, tá vendo? Então é assim que a gente faz a interação do nosso código JavaScript com a nossa página HTML, tá vendo? Então, gente, ó, olha como explicando para vocês passo por passo, a coisa começa a ficar mais simples. Se vocês tivessem olhado esse código sem eu explicar passo por passo, vocês não iam conseguir entender nada. Porém, agora no passo por passo, fica mais claro aí de ser legível, né? Fica mais legível, fica mais claro de ser entendido por vocês. Como eu mostrei no início da aula para vocês esse código, agora se vocês olharem ele um pouco mais detalhado, linha por linha, vocês vão conseguir entender algumas coisas que estão aqui, tá vendo? Doctype foi o tipo que eu coloquei aqui em cima, defini a minha tag HTML, minha tag head, minha tag title, coloquei aqui o meu código para o UTF-8 para poder funcionar os meus acentos, fiz alguns includes aqui de JavaScript, imagem, coloquei algumas tags aqui para o meu Open Graph, isso eu vou explicar para vocês mais tarde, certo? Criei um atributo class aqui para o meu body e fiz alguns HTMLs aqui dentro do corpo da minha página, tá vendo? Então, vai acabando ficando mais claro para vocês conforme a gente vai criando aqui a nossa página HTML. Eu vou comentar aqui o meu script para ele não ficar dando um alert, para a gente continuar aí
fazendo a nossa parte na Bhaskara, certo? Bom, uma outra coisa interessante que a gente tem aqui também é a gente pode estilizar cada elemento que a gente tem aqui. Então, por exemplo, eu quero deixar todo esse texto aqui, ó, que eu fiz, em vermelho. Então, o que, que eu posso fazer? Então, assim, eu tenho o conteúdo da minha tag e eu tenho também os atributos. Então, eu expliquei para vocês que isso aqui é um atributo do meu elemento span, certo? Agora eu vou criar um outro atributo aqui dentro do meu P que chama atributo style. O que, que é esse atributo aqui? Ele abre uma seção de estilo para esse elemento. E aí se eu colocar aqui ó, color, dois pontos, red, eu estou falando o quê? Que esse meu texto aqui ó, vai ficar com a cor vermelha, certo? Vou rodar aqui, tá aí, todo o meu texto com a cor vermelha. Legal, né? Então, ó, eu não quero todo o meu texto com a cor vermelha, eu quero somente o meu lore Y aqui, tá vendo? Eu coloco simplesmente na tag B aqui, ó, com cor vermelha. Aí, que legal. Tá vendo? Ah, eu quero todo esse meu parágrafo aqui com o fundo azul, sei lá. Então, eu coloco a minha tag style, coloco aqui um atributo de estilo chamado background color, e aí eu vou colocar aqui azul. Tenho aí todo o fundo do meu, desse meu parágrafo em azul, tá certo? Ah, pô, tô em casa agora, vou colocar aí amarelo porque ficou muito feio o azul aqui, né? Opa, yellow. Tá. Eu quero saber todos os atributos que eu tenho de estilo. Você pode simplesmente vir aqui, lá no seu Google, e digitar assim, ó, HTML style, certo? Elements, pronto. Aí ele vai te mostrar aí a maioria dos elementos que você tem aí para estilo, tá vendo? Então você tem aqui, ó, color, como eu expliquei para vocês, e aí ele vai explicar algumas outras coisas aqui, ó. Então, ó, ele explica até uma outra coisa aqui, que é o CSS, que eu vou entrar na próxima aula com vocês aí, depois que eu explicar todos os conceitos de HTML, aí eu entro aqui no uso de CSS. Então, quando a gente começa a criar estilos para dar cores à nossa página, dar mais vida, a gente começa a entrar numa seção chamada de CSS, que a gente tem como externalizar isso daí, mas eu vou passar isso para vocês um pouco mais para frente, tá certo? Então, ah, eu quero saber alguns atributos a mais que eu tenho. Se você dá uma pesquisinha aqui no Google Básica, vocês vão ver aí que vocês têm alguns atributos que você pode colocar aí. Ó. Então, ó, aqui eu estou colocando uma cor no meu corpo inteiro e eu vou explicar isso para vocês agora também, certo? Então, assim, eu posso fazer um estilo explícito aqui diretamente na tag que eu quero, certo? Ah, eu vou colocar também aqui, ó, posso colocar o quê? Esse sublinhado que eu fiz, esse itálico que eu fiz, eu posso fazer tudo por estilo também. Então, ó, eu posso simplesmente fazer o que aqui? Ó, colocar um outro estilo aqui. Deixa eu ver. Eu coloquei a cor vermelha aqui. Posso colocar... deixa eu ver uma outra coisa legal que eu poderia fazer aqui. Fonte, né? Vou colocar uma fonte maior aqui. Ó. Fonte traço size igual, né, dois pontos de 30 pixels, certo? Então, quero aumentar a fonte desse meu título lore Y aqui. Ó. Eu consigo, opa, aumentar mais a fonte dele, tá vendo? Olha que legal. Então, assim, se você deixar desse jeito aqui, você vai notar que é pela quantidade de, ó, eu fiz um comando, espaço outro, tá? Então, para vocês entenderem aqui, ó, fiz um, espaço outro, então é separado os comandos por ponto e vírgula, tá? Então, vai ficar mais legível aí, ó. Então eu tenho uma cor que eu coloquei, ponto e vírgula, a fonte maior que eu coloquei só para essa tag que tá em negrito aqui, certo? Bom, se vocês notarem o HTML de vocês com o tempo de vocês forem estilizando, ele vai começar a ficar muito grande. Por quê? Porque você vai colocar ponto e vírgula, outro atributo, ponto e vírgula, outro, e assim vai. Então, o seu elemento que ficou pequeno vai começar a se tornar muito grande e aí você vai ficar meio ilegível para você, certo?
Então, para isso, o pessoal que criou o HTML criou mais uma outra função aí, que é a função da tag style. Então, se você vir aqui no seu header e colocar uma tag chamada style, certo? Então, você abre uma seção de CSS para a tua página. Tá legal? Então, o que que eu posso fazer aqui, ó? Colocar um atributo class simplesmente no meu objeto. Então, aqui eu tenho o meu elemento aqui P e eu vou colocar um atributo class, certo? E aí, esse atributo eu vou dar o nome de parágrafo, sem acento, tá? Então, assim, coloquei aqui. Aí, como que eu falo que eu quero pegar esse estilo aqui, ó, e aplicar o CSS para esse nome aqui, ó, parágrafo? Então, o que que eu faço? Existe uma regra para você poder criar estilos no CSS, e essa regra, quando você vai colocar por class, você coloca ponto o nome da classe que você deu, que é parágrafo. Parágrafo. E aí você abre o bloco para você colocar o código que você colocaria no style aqui dentro. Então, ó, aquele background que eu coloquei está aqui dentro, ponto e vírgula. Agora vocês vão ver que eu vou ter o mesmo efeito daquele background amarelo que eu tinha aqui no meu style do elemento, do atributo, agora na seção CSS, certo? Então, ó, mesmo efeito. Legal? Agora aqui também, ó, eu quero pegar esse elemento que eu fiz aqui e jogar também para um arquivo CSS. Então, o que que eu posso fazer aqui, ó? Vim aqui, class, certo? Colocar aqui a minha tag bold. Então, a minha tag bold eu quero que esteja esses elementos de estilo aqui. Então, eu posso simplesmente vir aqui, ponto bold, abro meu bloco e coloco o meu código. Tá vendo? Então, eu tenho um código após o outro aqui, dando o mesmo efeito. Legal? Então, ó, tá vendo? Para isso que serve o atributo class, para que eu crie uma seção de estilo. E essa seção de estilo eu passo a colocar aqui no meu HTML, tá certo? Bom, eu vou fazer o seguinte, minha gente. Eu vou salvar o arquivo de HTML básico sem a parte do CSS por enquanto, tá? Vou voltar aqui para que vocês consigam aí, quando baixar esse código, ter aí o básico, que é isso daqui com o estilo como atributo, tá certo? Então, peraí, deixa eu voltar um pouco mais aqui. Isso aí. E aí eu vou pegar e vou criar um outro aqui, outro arquivo, que já teria o estilo, certo? Então, aqui eu vou salvar aqui. Vou colocar como HTML CSS. Beleza, básico CSS. Aí esse se torna o básico CSS. Esse aqui é o básico HTML, certo? Que a gente tem aí o atributo style explicitamente no meu elemento. E aí eu tenho outro aqui que começa a criar o estilo do CSS. Tá vendo? Tá. Depois a gente entra um pouco mais aqui nesse básico de CSS. Bom, legal. Pessoal, aí vocês pensam assim: ah, eu queria saber todas as tags que tem para o HTML. Se vocês chegarem aqui no browser de vocês e digitarem aqui, ó, básico HTML, vai ter uma infinidade de apostilas aí que vocês podem ver. Inclusive videoaulas igual a minha explicando isso para vocês, tá certo? Então vocês podem pegar aí qualquer básico que você achar aqui, ó, ó, esse aqui, ó, uma apostila em PDF, ó, que ele mostra para vocês todo esse conteúdo que eu estou falando para vocês aí em uma apostila, tá vendo? Então aqui, ó, eu falei para vocês aí de alguns elementos, falei do CSS, aqui ele explica tudo que eu estou falando para vocês aqui também. Vocês podem consultar isso daí. A estrutura básica, HTML, head, title, body, tá vendo? Com um negrito, ó, tá vendo? Mostrando justamente isso que eu acabei de falar para vocês, tá certo? Então aqui a gente pode aí pegar vários conceitos que a gente tem, tá? Bom, continuando aqui, uma outra tag que é legal é uma tag chamada hr. Essa tag,
serve para simplesmente fazer um traço aqui, ó, certo? Então ele daria um traço de ponta a ponta dentro, dividindo, né, esse meu parágrafo com esse meu texto que eu fiz aqui em cima, tá vendo? Então agora eu vou dar um refresh na minha página aqui, e aí vocês vão ver aqui, ó, essa divisão. Essa divisão se chama HR, certo? Um outro elemento interessante que a gente tem aqui é o, deixa eu ver, a lista, certo? Então eu quero montar uma lista. Vou vir aqui, ó, quero montar uma lista. Então vou fazer aqui, ó, um H3, que seria um H1 um pouco menor, né? Certo? H3. E vou colocar aqui, ó, lista. Então aqui embaixo, depois do meu parágrafo, eu vou ter aqui, ó, lista. E aí essa lista eu vou criar um elemento. Na lista, o que que a gente utiliza? Um elemento chamado ULLI, certo? Então UL, aí eu fecho o meu UL, certo? E o LI é a minha lista. Fecho o meu LI. Então, aqui ó, eu tenho, por exemplo, lista de compras. Aí eu quero comprar aqui sabonete. Certo? Então, esse é o meu primeiro item da minha lista. Então, ó, como é que ele mostra aqui, ó? Sabonete. Tá vendo? Ah, eu quero comprar agora feijão. Certo? Eu vim aqui. Feijão. Tá aí, o segundo item da minha lista. Ah, eu quero comprar aqui carne. Então, carne. Certo? Então, tá aqui mais um item da minha lista. Então, a minha lista é formada como o L, que é o meu elemento principal, e o LI, que são os itens da minha lista. Tá vendo? Então, aqui mais um elemento HTML, que é o LLI, para formar uma lista para vocês. Tá vendo? Então, mais um elemento interessante aí que a gente pode utilizar no básico do HTML. Certo? Bom, vamos lá. Mais um outro elemento interessante que a gente tem. Ó, nota-se outra coisa também, tá, gente? A gente pode aqui dar ID, né? Que é colocar atributos aqui dentro, como eu expliquei para vocês aqui, como eu expliquei para vocês aqui, certo? Então, dar ID e colocar estilo dentro desses caras aqui também, tá? Então, por exemplo, ah, eu queria aumentar isso daqui, diminuir, eu posso fazer aqui dentro, tá? Ah, uma outra coisa que é legal aqui também, ó, antes de mostrar um outro elemento para vocês, eu posso pegar esse meu parágrafo aqui, ó, e diminuir o tamanho dele. Tá vendo que ele tá de fora a fora? Ó, eu vou falar aqui, ó, que o meu, a minha largura dela é de 50%. Então, ó, width width 50%, tá vendo? Ou 50 pixels, né? Então aqui, ó, eu coloquei 50% para ele não ficar a minha página inteira, tá vendo? Então eu diminuí aqui, ó, a largura dele, certo? Se eu falar para vocês assim que eu posso colocar 50% ou 50 pixels, 50 pixels é diferente de 50%, tá? Então 50 pixels você vai ver que ele é bem menorzinho, tá vendo? Então, ó, o que que é 50 pixels e o que que é 50%? Porcentagem, ele vai pegar a porcentagem da sua página inteira, certo? Então se eu diminuir a minha página aqui, ó, ele vai pegar a porcentagem da minha página inteira, tá vendo? Agora, se eu tiver pixels, eu tenho um valor fixo. Então, por exemplo, 550 pixels. Ó, eu tenho aí, ó, um tamanho fixo que não muda conforme eu mexo minha página, tá vendo? O que que é o pixel? Para você entender melhor. Pixel é o quê? Quando você coloca o olho lá no computador, lá bem pertinho, você vai ver que a sua tela do computador, ele tem vários quadradinhos lá. Todos esses quadradinhos torna, faz, dá essa visão para você. Ó. É o básico para quando a gente pensa em TV. Se você chegar na sua TV e ficar olhando bem pertinho da sua TV, você vai ver que ela é formada por um monte de quadradinhos. E esses quadradinhos de cores se chamam pixels. O conjunto desse monte de quadradinho forma a visão que você tem, certo? Que é a visão da página HTML, ou a visão de alguma imagem, ou a visão de alguma coisa. Então, assim, isso são pixels. Tudo que você vê através de uma tela, ou celular, ou computador, ou televisão, tudo que você vê através de uma tela, ela é formada por pixels. E esses pixels, esses quadradinhos, é que dá o formato. Então, se você colocar aqui, ó, 50 pixels, ou 60 pixels, ou 180 pixels, ele vai pegar cada quadradinho daquele, que é um pixel, e vai formar isso para você, certo?
Então, isso é o pixel e isso aqui que eu mostrei para vocês é a porcentagem. No meu caso aqui, eu deixei 50% da minha página, certo? Bom, voltando aqui, mostrei para vocês lista. Um outro elemento muito utilizado aqui, bem importante, é o elemento table, certo? Então, table. Para que serve o elemento table? Claro, aqui já se falando, tabela, certo? Então, eu abri aqui uma seção de tabela. A tabela, eu tenho aqui, então, linhas e colunas, certo? Então, aqui eu vou criar uma tabela e eu vou mostrar quais são as minhas linhas e as minhas colunas, certo? Então, como que eu defino linha na minha tabela? Eu defino através de uma tag chamada tr, certo? Aqui eu defini uma linha na minha tabela. E como eu defino coluna? Definindo através de uma tag chamada td. Certo? Então aqui ó, eu tenho uma tabela com somente uma coluna e com um valor dentro dela chamado teste. Mostrando aqui, só tem um teste aqui. Nota que eu não mostrei nenhuma linha aqui mostrando da tabela, né? Tipo, as linhas e colunas não são visíveis aqui pra gente, certo? Para elas ficarem visíveis, eu preciso colocar o style para fazer com que ela se torne visível, certo? Então, eu vou deixar agora a minha tabela visível. O que, que eu posso fazer aqui, ó? Colocar aqui, por exemplo, border, um elemento, né? Border igual a 1, certo? Quero deixar aqui a borda de 1 pixel, certo? Então, agora eu tenho a borda aqui, ó, de 1 pixel. Então, eu tenho todas as bordas aqui do meu elemento. Então, somente uma tabela com uma linha, uma coluna. Agora eu quero criar duas colunas, tá vendo? Então, eu vou fazer aqui, ó. Coluna 1, linha 1, certo? Coluna 2, linha 2, certo? Coluna 1, linha 1, coluna 2, linha 2. Então, eu tenho aqui, opa, coluna 2, linha 1. Isso. Então, eu tenho aqui, ó, coluna 1 e coluna 2 da linha 1, certo? Agora, eu vou criar a minha segunda linha. Então, o que, que eu faço aqui? Ó? Replico toda a minha seção de TR. Tá vendo? Então, replicando toda a minha seção TR, agora eu tenho linha 2. Certo? Linha 2. Então, agora eu tenho aqui ó, coluna 1, linha 2, coluna 2, linha 2. Certo? Assim, formando duas linhas de uma coluna. Tá certo? Então, isso aqui é um outro elemento, que é um elemento chamado de tabela. Certo? Aqui eu poderia também fazer o seguinte, ó. Deixar esse elemento aqui em negrito e esse elemento aqui sem ser em negrito. Para falar o quê? Que esse elemento de cima aqui ó, é o meu título da minha tabela. Olha que legal. Eu posso simplesmente vir aqui, style, certo? E colocar o meu texto, né? Vou até fazer o seguinte aqui para ajudar vocês. Ó. CSS, texto... texto negrito, tá vendo? Texto negrito, certo? E aí ele mostra pra gente aqui, ó, como fazer o texto negrito em CSS. Font size, aqui, ó, font weight in bold, tá vendo? Então, eu vou colocar aqui, ó, esse elemento aqui, dois pontos, o bold aqui, ó, tá vendo? Normal, underline, inline, né? Bold, certo? Bold. Então, eu vou colocar aqui, ó, o texto de cima em negrito, tá vendo? Então agora eu criei uma tabela, eu tenho os títulos da minha tabela e tenho os valores da minha tabela. Então eu poderia fazer aqui ó, uma tabela de ações, certo? Ou uma tabela de tarefas, ou qualquer outra coisa de tabela que a gente precisa para o nosso HTML, tá vendo? Então tá aí, bonitinho, certo? Bom, galera, por enquanto é isso. Tá? Vou ficar por aqui. Depois, a próxima aula eu passo a parte 2 aí do HTML. Já passei bastante coisa aí para vocês mexerem, certo? Do HTML básico. Então, eu vou ficar por aqui, porque senão a aula vai ficar muito extensa e vocês aí vão precisar aí aprender e mexer com isso daí para vocês fixarem tudo isso que eu acabei de passar para vocês, tá certo? Então, vou deixar vocês pensarem um pouquinho, vou deixar vocês executarem essa parte do HTML e na próxima aula eu volto passando mais elementos aí para você começar a fazer a interação
da sua página e dar mais visão para ela, certo? Que é fazer isso daqui que a gente está fazendo. Tá legal? Então, galera, para quem gostou dessa aula, dê um like lá no Projeto Torne-se um Programador. Sigam lá a nossa página. Vejam nossos feeds que eu vou estar colocando aí sempre novidade para vocês. E a próxima aula eu vou continuar aí com mais dados do HTML. Tá certo? É isso aí, galera. Até mais e até a próxima aula.